O quê? Você tá fazendo café sozinha? Sim, eu tô aprendendo, mas quanto de açúcar? Ah, tipo açúcar, eu acho que umas 3 colheres para meio litro de água, geralmente, né? Ok, você veio tomar meu café? Beleza, daqui a pouco tô aí, eu quero tomar seu café. Mano, é impossível, cara. É impossível você fazer aquela moça que toca na rua dar risadinha pra você. Mano, confia no pai. Confia. Ah, vá, que você vai conseguir. Já falei que eu vou. Beleza, então. Hoje à noite vamos lá e eu vou te gravar, beleza? Fechou. É nóis. Oi, amor. Eu só tô mandando essa mensagem porque eu queria ouvir a sua vozinha. Oh, meu Deus. Vamos ver. Mandou mensagem. É porque eu tô meio gripadinha. O quê? Sair com você hoje? Ah, tipo, mano, tipo, sabe o que é? É que eu já tenho um compromisso. Amor, eu acredito que a gente já pode ir pro segundo nível do nosso relacionamento. Beleza, amor, beleza, mas o que que você quer que eu faça? A minha mãe quer te conhecer e quer mostrar a cozinha dela. Mas você sabe que eu tenho vergonha. Você é homem ou um saco de batata? Tá bom, tudo bem, tudo bem. Eu vou ver sua mãe na cozinha dela, tá? Tapaué, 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 tapaué. Como seria a sua cara se você visse o Lucas Neto? Como seria a sua cara se você visse o Gato Galáctico? Como seria a sua cara se você visse o Blip? Como seria a sua cara se você visse o Italianinho? Como vai ser a sua cara se você não deixar o like? Meu Deus. Uma minhoquinha faz ginastiquinha em 1 minuto. Vamos lá. Uma minhoquinha fazer chiquinha, 2.000 quilos fazer chiquinha, 3.000 quilos fazer chiquinha, 4.000 quilos fazer chiquinha, 5.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 2.000 quilos fazer chiquinha, 3.000 quilos fazer chiquinha, 4.000 quilos fazer chiquinha, 5.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 2.000 quilos fazer chiquinha, 3.000 quilos fazer chiquinha, 4.000 quilos fazer chiquinha, 5.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 2.000 quilos fazer chiquinha, 3.000 quilos fazer chiquinha, 4.000 quilos fazer chiquinha, 5.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 2.000 quilos fazer chiquinha, 3.000 quilos fazer chiquinha, 4.000 quilos fazer chiquinha, 5.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 2.000 quilos fazer chiquinha, 3.000 quilos fazer chiquinha, 4.000 quilos fazer chiquinha, 5.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 2.000 quilos fazer chiquinha, 3.000 quilos fazer chiquinha, 4.000 quilos fazer chiquinha, 5.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 2.000 quilos fazer chiquinha, 4.000 quilos fazer chiquinha, 4.000 quilos fazer chiquinha, 5.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha, 2.000 quilos fazer chiquinha, 3.000 quilos fazer chiquinha, 4.000 quilos fazer chiquinha, 5.000 quilos fazer chiquinha, 1.000 quilos fazer chiquinha. Acho que a música que eu tenho. Uau! Faço dueto. Oi, Italianinho. Oi. Como está sendo o seu ano até agora? Bom, para responder essa pergunta, eu faço das palavras da Elis Regina a minha resposta. Eu fiz o que eu pude. Se desagradei alguém, lamento, mas é o que a minha, é fruto da minha observação. Pode ser que eu esteja vendo o mundo por um prisma errado. Aí me desculpem de novo. Jesus! Se bebê está feliz, bata palmas.
Se bebê está feliz, fecha os olhos. Se bebê está feliz, dê um sorriso. Se bebê está feliz, grite viva. Viva! Se bebê está feliz, diga ar-condicionado. Ar-condicionado. Se bebê está feliz, diga ventilador. Ventilador. Se bebê está feliz, diga micro-ondas. Micro-ondas. Se bebê está feliz, diga liquidificador. Se bebê está feliz, diga Arnold Schwarzenegger. Se bebê está feliz, diga Xuxa Meneghel. Xuxa Meneghel. Se bebê está feliz, diga Celso Portioli. Celso Portioli. Matheus Nastregales. Se bebê está feliz, diga Copenhague. Copenhague. Se bebê está feliz, diga Paralelepípado. Meu pipadão. Suazilândia. E aí, bora? Hã? Bora? Não, moço, moço! Essa é linha, essa é. Ô moço! Não tem cerol, não? Não, é que eu passei no barro, não foi? Ela passa. Quando ela passa no barro, você sabe, né? Ela fica desse jeito. Você tá aqui. Achando que você é cerol, cara? Moço, eu te prometo pela minha morte. Pela sua morte? É, eu prometo, por favor. Moço, isso é cerol. Né, não sei. Então pode levar essa linha? Pode levar pra você ver? Nossa, meu Deus do céu. Cê, certeza você não tá mexendo com cerol, né? Não tô, não. Eu nem uso. Eu uso cerol. Não, brinca só com o cara aqui, ó. Aqui, ó. Eu sei. Então, beleza. Vou confiar no você então, falou? Fique com Deus, tá? Sim. Qual que é o seu nome? Letícia. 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 Qual é a sua pergunta para o Espírito Sobeteiro? Ah, bom. É, Espírito Zombeteiro, o Iago me ama. Iago? Uhum. Iago? Uhum. É. Ele é bonito? É. Tô de olho em você, hein? Letícia, Letícia. É sim. O Iago é bonito? É. Tá. Ele tem um monte de querendo pegar ele. Tá, calma. A Letícia pergunta. Espírito Zombeteiro, o Iago ama a Letícia? Vamos ver. Responda a nossa pergunta. O Iago ama a Letícia? Responda a nossa pergunta. Responda, por favor. Por favor, responda a nossa pergunta. Por favor, por favor, por favor. Por favor, responda, por favor. Por favor. Você vai me chamar pro seu casamento? Boa. Tá, um beijo. Tchau, Letícia. Beijo, tchau. Meu Deus, tô emocionada. Ah, velho. Espíritos afeteiros fazendo os corações aqui batendo mais forte. Legal, me dá essa caneca. Não, é minha. Ah, me dá essa caneca. Não, é minha. Ah, por favorzinho, me dá essa caneca. Não, é minha. Me dá essa caneca. Olha, se você falar de novo, me dá essa uma caneca, eu vou te dar uma voadora. Você sabe lutar karatê? Não, não sei lutar. Ah, então me dá essa caneca. Meu Deus. Se aparecer uma bolinha amarela, as pessoas vão me seguir nesse vídeo. Mano, quantas bolinhas? Uma minhoquinha não quer fazer ginastiquinha. Duas minhoquinhas desistiram da academia. Três minhoquinhas querem encher a própria pança. Quatro minhoquinhas desistiram sem esperança. Cinco minhoquinhas choram mais do que criança. Um minhocão faz vídeo flopadão. Um minhocão faz vídeo flopadão. Eu tenho um feed toy. Vamos fazer um unboxing dele, né? Vamos tirar essa parte. Ó, já rasgou tudo. Nossa, mano, que muito louco, velho. Ó, dá uma olhada, pessoal. Ele é molinho. Aperta aqui o botãozinho. Ele, ó, afunda. Ah, e eu arrumei também. Deixa eu tirar aqui do meu bolso.
uma bolinha de gude azul igual o meu olho azul pra gente testar e brincar. Então vamos brincar de feed toy hoje. Mano, que bonito esse feed toy, ó. Então é o seguinte, galera, estão vendo aqui, tem 28 bolinhas. Aí eu vou pegar essa bolinha de gude aqui e eu vou colocar dentro de uma bolinha dessa e vocês vão ter que adivinhar, beleza? Escrevam de 1 até 28 aqui nos comentários para saber se você vai acertar, porque eu vou começar a apertar as bolinhas. Pronto, a bolinha está aqui e agora a gente vai saber qual é o número. Mas eu estou esperando vocês escreverem nos comentários para saber se você vai acertar. Escrevam nos comentários agora. 5, 4, 3, 2, 1, valendo! 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ainda não, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ai, não é 20, vamos ver. 21, 22. Opa, tá aqui! 23! Quem acertou, me segue! Aê! Quando eu vou de madrugada na cozinha? Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Quando você gosta de alguém na escola? Eu gosto de você. Amados, boa tarde. Meus queridos. Além de cantar rap, eu ainda era líder de uma facção no estado do Rio de Janeiro. Está aqui a sigla da facção. Comandei o Comando Vermelho no estado do Rio e comandei o primeiro comando da capital em São Paulo, com 141 homicídios nas costas. Fui condenado a 272 anos de cadeia. Tomei 32 tiros. Fui parar dentro de uma geladeira. Fiquei morto 2 dias dentro da geladeira. Tenho a marca da autópsia. Fiquei 2 dias morto. Completamente morto. O meu corpo apareceu jogado no Canal 7, no Cidade Alerta. E Deus, pela misericórdia, Ele abençoou a minha vida e abençoou a vida dos meus familiares. Todos os meus irmãos assaltavam bancos. Todas as minhas irmãs eram prostitutas. Nós somos em 16 irmãos. Hoje eu e minha casa servimos ao Senhor. Aleluia. Estação Terminal. Terminal Station. Itapevi. Qual é a melhor profissão do mundo? É desse cara, mano. O cara tem um ônibus pra levar os cachorros pra escola, mano. Olha que legal, mano. O cara é motorista de ônibus. O cachorrinho chega sozinho no ônibus e vai pro lugarzinho dele. Cumprimenta a galera, né? O pessoal tem que ser educado. O cachorro é educado. Aí o cara vai lá e coloca um cinto no cachorro. Beleza, prendeu. Beleza. Mano, essa é a melhor profissão do mundo, mano. Eu ia ficar muito feliz. Olha lá, vai pegar outro cachorro, pessoal. Aí tá, ó, o cachorro é tão inteligente que ele fica esperando o ônibus chegar. Olha lá, só vai abrir a porta. O cachorro já balançou o rabinho, tá feliz que chegou. E vai entrar sozinho. Mano, pelo amor de Deus, cara. Que vídeo satisfatório. Fala a verdade. Ó, merece seu like, hein? Se você gosta de cachorro, que nem esse cara que tá dirigindo o ônibus, manda 20 emojis de cachorro nesse vídeo. Mano, olha lá. Já chega. Ah, esse tá vindo acompanhado.
Ah, é a dona dele. Ah, tá trazendo ele. Olha a felicidade. Olha a felicidade. Meu, pelo amor de Deus, meu, muito satisfatório. Meu, eu adorei esse vídeo. Quando eu virar pai? Vamos ver. É já a revelação do irmãozinho da menininha. Ou da irmã, né? Ó o pai lá, ó. Já tem balão azul. Beleza, então vai vir um menino. E o pai tá lá ainda se matando pra abrir o negócio, mano. Tipo, mano... Eita, velho! Meu Deus! Meu Deus do céu! Ô, Glória! Ô, Glória! E a menina rachando o bico do pai. Rachando o bico. Se você vive com fome e bate no celular... Toma! Ele sabe tudo que eu preciso. Tem nas mãos a guarda do meu coração. Se estou feliz, ele sorri comigo. Se estou confuso, ele segura minha mão. O melhor amigo que alguém pode querer. Sem ele eu sei que nada posso fazer. Nem todo ouro poderia comprar a segurança que meu Deus me dá. Deus cuida de mim, eu posso confiar. Vai ser sempre assim, não pode mudar. Se alguém me perguntar por que eu sou tão feliz, posso cantar. Deus cuida de mim, Deus cuida de mim, e nada faltará. Ele é meu pastor, eu vou descansar. Tudo que eu precisar, encontro nele sim. Posso cantar, Deus cuida de mim. Ah, eu sei, vai ser sempre assim. Vou cantar, Deus cuida de mim. Ah, eu sei, vai ser sempre assim. Vou cantar. Ele sabe tudo que eu preciso. Tem nas mãos a guarda do meu coração. Se estou feliz, ele sorri comigo. Se estou confuso, ele segura minha mão. O melhor amigo que alguém pode querer. Sem ele eu sei que nada posso fazer. Nem todo ouro poderia comprar a segurança que meu Deus me dá. Deus cuida de mim, eu posso confiar. Vai ser sempre assim, não pode mudar. Se alguém me perguntar por que eu sou tão feliz, posso cantar. Deus cuida de mim, Deus cuida de mim, e nada faltará. Ele é meu pastor, eu vou descansar. Tudo que eu precisar, encontro nele sim. Posso cantar, Deus cuida de mim. Ah, eu sei, vai ser sempre assim. Vou cantar, Deus cuida de mim. Ah, eu sei, vai ser sempre assim. Vou cantar. Vamos começar então a nossa entrevista. Muito obrigado por ter aceitado. Eu que agradeço por ter me chamado para o processo seletivo dessa renomada empresa que o meu sonho é trabalhar aqui. Muito bem, muito bem. E você tem inglês avançado? Sim, eu tenho o inglês avançado. Mas é a entrevista em inglês. Hello? Kit. Let's get it crunk up on the pound. You're
Solta especial, solta especial! Filha, aquele menininho que você gosta vai passar, impressiona ele. Impressionou.